Gak apa-apa. Buber peran berdiri ini kacik lah bongko kayak masih berjenggo neng kamera pemain asing tidak bisa turun. Dua
jogadores importantes, jogadores estrangeiros, não vão poder jogar. Não sei o que você acha disso. É como você falou, são jogadores importantes. Mas tem nome de Aracuma independente há um tempo. Mas a gente não tem que ficar lamentando quem não está. A Pique está te dando missão de que o canal para a América de Dressão vai encarnar que está os dialogando em tudo para terminar. Se valorizar aqueles que vão jogar. Não, que está ajudando a valorizar se si, seu pai e mãe não tem. Então, eu acredito naqueles que vão entrar. Não sei, porque aí essa pergunta para o Maíra e um para o Dante e um Maíra. Estão extremamente motivados para jogar. O mercado de vai se pingir de um bagunço, para terminar de mim. Fizeram uma ótima semana de treinamento. E está dando um menino bagunço para ser a banda, para terminar de mim. A gente sente o desfalque, é claro. Então, que está bastante, está miss. Boa com a linha independente. Mas acreditamos naqueles que vão entrar, que possam fazer gol. Tá pique, tá pute aí, com aí na Camaçu. Então, isso aí, então, lá com a senhora de Lopamé. Eu acho que é o único cara possível para se jogar nesse período. Sai pequeno, ele é uma coisa que vai, o Platão fica por um, mas ele é período em mim. Gostaria que nós tivéssemos mais jogos nesse horário. Saiu pequena da Brasileirão aqui e tinha medo de jogar na Andex, que ela possa jogar. Acho que o jogo 3 horas da tarde é extremamente prejudicial ao espetáculo. Saiu pequena da Lama.